existem vários estudos falando já que a doença de Alzheimer não tem cura ainda e que a prevenção é a melhor forma de combater esse declínio cognitivo e a doença de Alzheimer. Os idosos começaram a participar em casa, online, então isso começou a trazer um movimento para eles, uma atividade cognitiva, motora. Então isso ajudou muito na prevenção da demência, da memória. Os nossos jogos, eles têm trabalho para exercitar memória, raciocínio lógico. É um trabalho não só de inclusão digital, mas inclusão social. A maior motivação de todas é fazer com que ele continue tendo autonomia, independência, vontade de viver e fazendo com que ele principalmente se sinta importante em todas, até me arrepio, com todas as pessoas que estão em volta dele.